Olá pessoal, aqui está mais uma pintura feita com muito carinho e explicações bem simples para todos vocês. Não esqueça de curtir e quem ainda não se inscreveu, inscreva-se. Boa aula! Comece pintando o céu com branco de titânio e azul da Prússia. Em seguida, misture magenta com branco, só uma pitadinha de magenta. E vá pintando o restante do céu, fundindo com a cor azul. Pegue um pouquinho da tinta magenta e também um pouquinho da tinta sombra queimada, só na pontinha do pincel. E comece a pintar os picos. Vá acrescentando o branco de titânio e esfumaçando até chegar na parte de baixo, onde estão os próximos picos. Reforce e defina os picos, primeiro usando o pincel número 4 ou 6 e em seguida o pincel de filetes. Pinte os picos azuis da mesma forma que foram pintados os primeiros. Use azul da Prússia e sombra queimada e vai esfumaçando com branco de titânio.
Pinte cobrindo o risco com verde VCE e uma pitadinha de sombra queimada. E continue com verde VCE, vai esfumaçando e logo em seguida acrescentando branco de titânio e esfumaçando um pouco mais. Pinte o tronco com as cores sombra queimada e branco. Use pincel chato número 12 e em seguida pincel de filetes número 0. Agora vamos começar a pintar as flores. Use um pincel de filete número 2 ou 0 e pinte com as cores magenta e branco, alternando os tons, um pouco escuros, outros mais claros, e depois faça algumas brancas, dando maior destaque. As flores mais distantes faça menores e as mais próximas maiores.
Faça o miolo das flores com verde inglês número 5. Use o cabo do pincel ou a ponta, assim como preferir. Com o pincel de filete número 0 e a cor sombra queimada, faça galhos unindo as flores ao galho maior. Chegamos ao fim de mais um vídeo. Tente pintar e variar as cores. Se jogue no mundo da arte. Até nossa próxima aula, nosso próximo vídeo. Tchau!